Fala pessoal, tudo bem com vocês? Ao tentar enviar um vídeo grande, o WhatsApp divide ou reparte o vídeo em duas ou mais partes, dependendo do tamanho do arquivo. Isso acontece porque o WhatsApp tem um limite de 16 MB para envio de vídeos e 100 MB para envio de outros tipos de ficheiros. A partir de agora, você não terá mais este problema. Após o final deste vídeo, você será capaz de enviar arquivos grandes no WhatsApp, até mesmo um filme completo se você desejar. Então, se você é novo aqui no canal, vai já deixando seu like e seja bem-vindo. Sem mais delongas, vamos ao vídeo. A única forma de enviar ficheiros grandes no WhatsApp é usando o Google Drive, ou seja, você carrega o vídeo para o Google Drive e depois partilha o vídeo para o contato no WhatsApp ou até mesmo postar o vídeo longo diretamente no WhatsApp. O Google Drive é um aplicativo nativo em dispositivos Android, ou seja, já vem instalado de fábrica. Se você é usuário de iPhone, portanto, talvez será necessário baixar o aplicativo na App Store. Então, abra o Google Drive e aqui com o Google Drive aberto, vou clicar no ícone mais e a seguir na opção fazer upload. Se você quiser enviar vídeo, vais selecionar a opção de cima. Se quiseres enviar outro arquivo qualquer, vais selecionar a opção de baixo. Eu quero enviar um vídeo grande, por isso vou entrar na primeira opção e selecionar o vídeo que eu desejo transferir. Note que se você usa Android, o procedimento é exatamente o mesmo. Estou a usar o iPhone nesta demonstração. Então, vou selecionar este arquivo de 3 minutos, é o maior que eu tenho. Lembrando que você pode selecionar vídeo de até uma ou duas horas de duração. E clica em fazer upload e aguarde a conclusão. Ok, então aqui está o vídeo. Agora basta clicar nestes três pontinhos à direita e compartilhar para o contato desejado, clicando em copiar link. A seguir, abra o WhatsApp e entre no contato que você deseja enviar o vídeo e cole o link. Enviando o link é bem mais econômico e muito mais rápido do que enviar o vídeo em si. O destinatário, ao clicar neste link, será diretamente redirecionado para uma página onde ele vai assistir ou baixar o vídeo completo. Muito interessante, não é? Se você gostaria de receber mais dicas como esta, por favor, inscreva-se no canal e ative o sininho das notificações para não perder nenhuma dica. Se você tem alguma sugestão de vídeo, alguma coisa que gostaria de aprender, ou uma curiosidade, deixe nos comentários, pois todas as semanas, às quartas-feiras, tem vídeos novos no canal. Obrigado por assistir o vídeo, tamo juntos, valeu!